A nossa equipe de reportagem encontra nesse momento mais uma vez aqui no drive-thru aqui da cidade de Pacajus. Hoje, quinta-feira, dia 15, mais vacinas chegaram, mais vagas estão sendo abertas para que a população de Pacajus possa se imunizar, ou seja, ficar totalmente imunizada, né? Essa é a primeira dose, logo logo vem a segunda e as pessoas, ou seja, a população aqui da cidade de Pacajus fazendo o seu trabalho, indo até aos postos de vacina para tomar a sua primeira dose, né? Por aqui, os nossos amigos que chegando por aqui. Deixa eu conversar com o seu Maílson, que está aqui, ele que veio tomar a primeira dose. É isso, Maílson? A segunda dose. Satisfação imensa, né? É um prazer, rapaz, chegar, ser bem atendido pela população. Nosso Pacajus mudou muito e eu estou muito feliz de estar ao lado da autoridade, muito bem. Ah, você vê aí a satisfação tomando a segunda dose, quer dizer, a partir de agora, uma nova vida. Uma nova vida, estou muito feliz. Obrigado, seu Maílson, está aí. Boa sorte para vocês. Obrigado. Aí nesse momento, a população de Pacajus aqui no Drive Tour e a gente vai conversar aí com a nossa amiga Bárbara, ela que está à frente, juntamente com toda a equipe, fazendo esse trabalho de imunização, ou seja, de vacina para a população aqui da cidade de Pacajus. Olha, vou aproveitar aqui e conversar com a nossa amiga Bárbara Willen, ela que é a coordenadora de imunização hoje. Mais uma vez, o drive-thru sendo realizado, quer dizer, uma fila imensa de pessoas que vieram até aqui tomar sua segunda dose, ok? É aquela turma da D2 que estava ansiosa por esse aguardo, né? Graças a Deus, né? A gente está vindo nessa fila enorme. É sinal que as pessoas estão comparecendo para completar o seu esquema vacinal. Hoje realmente foi uma surpresa, né? Porque todas as pessoas que tomaram há 3 meses atrás a sua primeira dose estão vindo hoje para poder realmente ficar completamente imunizados. E é por isso que está realmente movimentada a D2 hoje. A gente viu aí que chegaram algumas vacinas ontem mesmo, parece, se não me engano. Você notificou, mas logo logo foram preenchidas, né? Sempre que está chegando novas doses, realmente as vagas se esgotam muito rápido. Mas a gente está vacinando, né? Todos aqueles que conseguiram se agendar serão vacinados e é isso que importa, né? A gente realmente depende do Estado, né? De outras instâncias para chegar a vacina. Chegando a vacina, nós abriremos as vagas e essas pessoas serão agendadas no dia que eles escolheram. Aquelas pessoas que ainda não conseguiram fazer a sua agenda, no caso da vacina, que tenha calma, que logo, logo o seu dia chegará, né? Exatamente. Eu sei que todos estão ansiosos para a sua primeira dose, mas prova que a imunização está acontecendo aqui em Pacajus é o dia de hoje, né? Hoje a gente tem uma quantidade muito grande de pessoas que vêm completar o seu esquema. Então não se preocupe, nós estamos trabalhando, dando o nosso máximo. Os profissionais estão aqui diariamente, né? De 8h30 às 18 horas, horário corrido, não para para o almoço, drive. Como também os postos de saúde. Hoje a gente tem 4 postos de saúde, referência da Pfizer, vacinando também contra o Covid. Então o que a gente espera é que comece a vir um quantitativo maior de vacinas para que as pessoas que estejam na faixa etária vigente consigam se agendar e serem vacinadas também. Ô Bárbara, a gente foi surpreendido, não surpreendido, mas a gente viu a matéria que o companheiro Chico Neto fez lá no hospital, onde zeraram os casos de Covid. Quer dizer, graças a Deus isso acontecendo, isso surge basicamente por causa da vacina, né? Se alguém tinha alguma dúvida de que as vacinas tinham realmente eficácia, a prova está chegando, né? Não só aqui em Pacajus, né? Mas no nível nacional, a queda do número de contaminação por Covid é enorme. Então a gente espera que a cada dia mais, conforme nós estamos imunizando a população jovem, né, que também é a população que trabalha, a população que tem que sair de casa, não tem como ficar em casa, tem que trabalhar. Então essa população também sendo vacinada, a gente vai ter resultados ainda melhores. Mas os resultados que a gente tem hoje já são gratificantes para o trabalho que a gente está fazendo aqui diariamente. Bárbara, João, a gente vê o drive-thru sendo formado e a gente vê aqui ao lado as pessoas também que vêm a pé. Quer dizer, aquelas pessoas que não tem um veículo, se vem até o local, também é vacinado. Exatamente, né? A gente não restringe quem não tem transporte. Independente de você ter carro, moto, bicicleta, ou realmente você quer vir a pé, nós iremos vacinar da mesma forma. A gente só pede para as pessoas respeitarem o seu dia de agendamento, né? Aquelas pessoas que agendam para a primeira dose, respeitam o horário e o dia. Aquela de segunda dose, a gente está vacinando por ordem de chegada, não precisa agendar. Porém, tem que respeitar a data que está marcada no seu comprovante vacinal. E as pessoas
pessoas possam se deslocar aqui. Acho que a Câmara está fazendo esse trabalho de agendamento para aquelas pessoas que não têm condição, não têm um celular para fazer a agenda, né? Exatamente, continuamos esse trabalho também, né? Infelizmente, a gente tem pessoas que não conseguem realmente concluir esse cadastro e a gente tem 5 pontos de cadastramento que estão fazendo esse papel, né? São eles o Balcão do Cidadão, os CRAs da Mangabeira, do Bangue 2, do Coaçu e também a Secretaria de Cultura do lado da Cozinha Industrial. Então, esse trabalho continua. Obrigado, Bárbara. Bom trabalho para você. Viu? Eu que agradeço. Então tá aí. Mais um drive-thru, dessa vez a D2 está sendo aplicada aqui nas pessoas que vêm até o drive-thru. E como eu frisei agora há pouco, as pessoas também podem vir a pé, desde que esteja no seu agendamento realizado. Aí com certeza vão tomar a sua segunda dose da vacina. Né? Como a Bárbara me falou agora há pouco, assim que chegar novas doses, serão abertas para a população, para o público aqui da cidade de Pacajus, para que as pessoas, né, dessa faixa etária na qual se atingir, tá bom? Essa fila é a D2. D2 para aquelas pessoas que realmente tomaram a sua segunda dose, a sua primeira dose há 3 meses atrás. Hoje chegou o grande dia da sua segunda dose, né, para que realmente possam ficar imunizados. Está aí com a imagem de Ednei Oliveira. Você Costa, aqui no centro da cidade de Pacajus, para o programa Ponto a Ponto na TV.